Xena e Gabriele como ícones femininos. O relacionamento entre Xena e Gabriele se tornou um exemplo de parceria forte e empoderada na cultura pop, influenciando a forma como amizades femininas são representadas na mídia foco na amizade e no companheirismo. Além dos aspectos românticos, a série explorou profundamente a amizade e lealdade entre Xena e Gabriele, destacando a importância desses laços impacto nas artes marciais femininas. As habilidades de luta e combate de Xena, inspiraram muitas mulheres a se envolverem em artes marciais, e a se sentirem empoderadas por sua força e destreza popularidade global. A série alcançou uma audiência global, sendo transmitida em vários países ao redor do mundo, e angariando fãs em diferentes culturas e idiomas legado cultural duradouro. Mesmo após o encerramento da série, a influência de Xena continua a ser sentida na representação feminina na mídia, continuando a inspirar e cativar novos públicos ao longo dos anos.